Ontem rolou o arrastão do gigante no circuito Barrondina em Salvador, na Bahia. Confira agora os melhores momentos. Thank you.
Acreditando que este ano de 2023 será um ano de bênçãos, bota a mão pra cima. Segura as...
Então, negona, eu já disse a você. Eu só tava comendo minha água. Esse preto aqui é só seu. Seu ciúme aqui tá com nada. Você sabe, eu não penso em ninguém. Os meus olhos só são pra você. Mas confesso, me dê. Joga tudo no balanço. Chama o Magalu. No começo. Grande base. Quando eu chego em casa. E quando eu chego em casa, cheio de energia pra mim, é alegria. Pensando em fazer amor na cama, na sala, no hotel, na cor. Vai, vai, vai. É sensacional o jeito que ela faz comigo.